Thank you.
Achei que você ia parar ali. Vai reto.
Queria parar, sabe aonde? Tem uma curva ali pra cima. Chama Curva da Casinha. Os caras param pra ficar filmando lá, sabe? Ah, quietão, sai no vídeo. Não, é ali atrás, ó. Tem aquela curva do S ali. Você tá zoado?
Hã? Aqui nós vai pra onde? Agora o cara já ganhou a fita ali, ó. Não, deixa eu fumar um cigarro, aproveitar que já tá fumando. Thank you.
Só chegar lá 200 pau pra pagar. Que lindo, mano.
Viu? Deixa eu falar um negócio pra você. Você pega do AliExpress, né? Algumas coisas. Alibaba. Demora mais pra chegar, né? Demora mais, mas é mais barato.